Araçuaí, no Vale do Jequitinhonha, é 8 ou 80? Quer dizer, um sol para cada morador e calor intenso, né? Ontem, quando choveu, como diz os meninos aqui, né? Até sapo nadou por medo de afogar, sabia? Aí, foi o que os meninos colocaram aí, olha lá, ó. Ó, depois de ser a cidade mais quente do país, Araçuaí começa o ano literalmente debaixo d'água. E o problema disso, o Fantoni vai contar aqui, o problema disso são os estragos, né? Os estragos que vêm da corrente disso, olha lá. Carro submerso, olha a velocidade da correnteza. A gente tá brincando aqui com questão de sapo aqui, mas tá no texto essa brincadeira aí, mas na verdade a gente sabe do problema que um aguaceiro desse causa, né? Uma enchente, sai levando tudo. É. Mas o Fantoni vai tá acompanhando a situação, vai contar pra gente aqui. Nicomedes, Nicomedes, quem diria? A cidade de Araçuaí, que foi destaque no calor no ano passado, 44, quase 45 graus e uma sensação desértica, de clima de deserto, começou o ano praticamente debaixo d'água, Nicomedes. Ruas inundadas e pessoas sendo resgatadas pelo Corpo de Bombeiros. Foi um temporal no primeiro dia de ano, as primeiras horas dos primeiros dias do ano, que trouxeram uma nova sensação para a cidade de Araçuaí. Você pensa bem, ano passado 44, quase 45 graus, uma das cidades mais quentes do Brasil, a cidade mais quente do Brasil, e agora chuva, inundação, alagamento. Mas o que se pede é que as pessoas tenham cautela, tenham precaução com essas questões de ruas tomadas por água, não transitem para justamente não se envolverem em acidentes. Mas que situação, hein, Nicomedes? Os dois lados, as duas faces de Araçuaí. No final do ano, calor de deserto e no início do ano, chuva. Fantoni Pesso para o Balanço Geral. A gente tava brincando com o calor de Araçuaí até um dia desse, né, Fantoni? Tava um sol terrível lá, né? Muito quente, o pessoal até mandou mensagem. E de uma hora para outra, esse é o problema da nossa região, né? Fica sem chuva uma boa parte do ano, mas quando vem, vem chuva pesada, né? Força para todos em Araçuaí, né? Tomara que não tenha muito estrago, né? Porque normalmente vem muito estrago, né?